Viu só? Está começando. Para a floresta, vai. Terei que agradecer a Jean assim que tudo isso terminar. Este feitiço é realmente incrível. E pela invisibilidade. Cães podem te farejar, então não chegue muito perto. E você vai ficar visível assim que começar a lutar. Lembre-se disso. Ele sempre fala tanto assim? Só quando está nervoso. Aliás, ótimo trabalho com essas bombas. Mire nos portais e não erre. Meu dimerítio acabou. Jen mencionou ter usado Irden nas fendas. Disse que o sinal poderia selá-las. Eles chegaram. Hora de dizer o nome. Devagar. O elemento surpresa é essencial. Fique escondido. Dê uma chance para a Triss mostrar para eles do que ela é capaz. Aí pegamos eles. Quer dizer que Marigold pode conjurar mais do que uma nuvem de borboletas? Muito mais. Espere e verá. A próxima vez que tiver a sensação de que estou prestes a irritar a Marigold, lembre-se de me dar uma pancada na cabeça. Adoro esse som. Nada tem um cheiro tão doce quanto o ar antes de uma batalha. Os fossos do Roche. Não podia ter pedido por algo mais perfeito. Tá brincando? Temos sorte de não ter caído lá dentro. Eu odeio portais. De acabar com isso. Thank you.
chego mais perto. Não que eu não confie nesse negócio de grito, mas... Problema resolvido. Geralt, vem aqui! Olhe, eles estão se reagrupando! Viu o comandante? O nome dele é Imlerith. Eu me lembro dele de quando eu andei com a caçada selvagem. Droga! O feitiço está enfraquecendo. Estamos ficando visíveis. Vamos tentar matá-lo? É arriscado demais. Viadinho. Qual é o problema com a Marigold? Bosta. Você devia estar esperando lá dentro. Não posso me esconder para sempre. Preciso enfrentá-los. Volte para dentro agora mesmo. Não. O Geralt enviou um sinal da floresta, mas a Triss não lançou o feitiço. Droga. Vá correndo até ela.
Geralt! Tem um grande destacamento se aproximando pela floresta. Precisamos fechar o portão antes de eles entrarem. Deixe o portão! Logmol!
Precisamos voltar. A força da Jennifer está diminuindo. Atenção! Passem pelo portão e entrem no pátio. Droga, tínhamos concordado que ele ia abrir aquele portão. Ainda não abriu. O que significa que... Ele vai ficar bem. No momento, temos que nos preocupar com a atriz. Bem na hora. Obrigada. A coisa estava meio duvidosa. Tivemos que retroceder. Eles tentaram entrar pelo portão principal. Estou com medo de eles conseguirem na próxima vez. Qual é o problema do Eskel? Temos que retroceder. Ele está em apuros. Vou ajudá-lo. Lembre-se da pedra que dei a você. Também consigo.
atacado na fortaleza. Eu devia ter ficado sentada, como foi combinado. E quem teria salvo a sua pele, hein? Eu cuido dele! Obrigado! Temos que abrir o portão para eles! Acho que eu abri um portão. Podemos continuar retrocedendo até entrar. Volte! Você não devia estar aqui fora. É tarde demais. Eles estão entrando pelas frestas! Vamos de dinerício. Tem mais naqueles caixotes perto da muralha. Geralt! Não deixe que eles avancem! Preciso formar um círculo de vitalidade. Temos que fechar os portais. Se não fecharmos, vamos morrer.
A caminho! E então, quanto tempo vai me fazer esperar? Abandonar. Vocês humanos são tão complicados. Tire, não! Eu a proíbo! Você sempre foi uma criança indisciplinada. Eu adorava isso em você. Agora vem!
Primo. Eu cheguei tarde demais para ajudá-lo. Não é sua culpa. Eu não devia ter fugido para cá em Caer Morhen. O Avalak está fraco, mas vivo. A Triss está cuidando dos outros. Quase te matei. Quase matei todo mundo. Estaríamos todos mortos se não fosse por você. Não, Geralt. A caçada nunca teria vindo para Caer Morhen se eu não estivesse aqui. O funeral do Vesemir. Melhor a gente se preparar. Thank you.
Não se culpe. Nenhum bruxo morreu na própria cama. Você não sabe como é ver alguém que você ama morrer. Por sua causa. Por você. Todos sabíamos no que estávamos nos metendo. Sim. E vocês me salvaram. Até quando? Uma semana? Um mês? Vamos escondê-la. Apagar seus rastros. Não. Não vou mais fugir. Vá, Feil. Para aqueles que ficam, a morte nunca deveria ter mais prioridade que a vida. Preste as últimas homenagens ao seu amigo. Depois precisamos reunir o conselho. Sempre me lembrarei de seus ensinamentos e do sacrifício que você fez.